Olá, estamos de volta com o Rede TV Notícias. Acompanhe comigo os destaques desta edição. Vamos ao giro de informações pelo estado de Rondônia e toda a Amazônia Legal. Em Porto Velho, empresa de reciclagem descumpre medida ambiental e é multada em 15 mil reais. Amazon Forte, prestadora de serviço para Amazon Recicle, foi flagrada jogando lixo hospitalar na central de resíduos sólidos na Vila Princesa. Caso foi parar na Câmara e será discutido em sessão na próxima segunda-feira. Procuradoria-Geral da República quer saber se o ex-deputado federal Newton Capixaba está realmente cumprindo a pena de prisão de 6 anos, 10 meses e 6 dias de reclusão. Esta semana, a Procuradora-Geral da República, Raquel Dodge, enviou ao ministro Gilmar Mendes do STF informações sobre o cumprimento da pena do ex-deputado federal. Segundo o Ministério Público Federal, o parlamentar obteve privilégios ao apresentar 21 vezes emendas parlamentares, todas destinando recursos para Rondônia para a compra de ambulâncias. Na época, a acusação destacou que Capixaba acertou no ano de 2000 um percentual de 10% do valor das emendas apresentadas ao Orçamento da União para aquisição de unidades móveis de saúde ao Estado. O MPF ainda apontou que foi beneficiada com emendas à empresa Planan, investigada na Operação Navalha, deflagrada pela Polícia Federal em 2007. Vale do Guaporé em risco por conta da multiplicação de búfalos. Manada de pouco mais de 10 mil animais não para de aumentar e está destruindo a Risex estadual. Em 2016, o ex-governador Confúcio Moura sancionou lei para abater 5 mil animais, mas estudos preliminares comprovaram que custo era alto e possibilidade foi abortada. Inércia da Secretaria de Estado do Meio Ambiente até agora não tem ideia do que poderá fazer com os animais. Com cautela ao volante. Em Rondônia, a Polícia Rodoviária Federal faz alerta aos motoristas ao pegar a estrada no feriado de Corpus Christi. Operação começa à meia-noite desta quinta-feira e segue até às 23 horas e 59 minutos de domingo. Foco da ação será a redução de acidentes nos locais mais movimentados das rodovias. BRF alerta também para a restrição na BR para veículos de grande porte. Embaixadas da Noruega e Alemanha informaram que estão satisfeitas com o resultado do dinheiro investido no Brasil pelo Fundo Amazônia. Segundo os países, não pretendem alterar os objetivos da reserva dedicada a proteger a floresta. Atualmente, o Banco Nacional de Desenvolvimento é responsável por gerir o fundo milionário, no qual os dois países europeus contribuem. E sob aplausos e com a presença de milhares de fiéis, o arcebispo emérito de Porto Velho, Dom Moacir Greg, é sepultado na Catedral do Sagrado Coração de Jesus. Uma santa missa exequial de despedida foi comandada pelo arcebispo Dom Roque Palotes. Cerimônia marcou a partida do homem que teve como lema o último de todos e o servo de todos. Outras informações no retorno do Rede TV Notícias. A qualquer momento. Até mais.